Esse vídeo é para te convidar para a Semana do Trader, uma série de palestras que eu e o Igor Rodrigues fizemos, que fala sobre diversos perfis de operações no mercado de renda variável, tanto de swing trade, quanto de day trade e também de operações scalper. Nessas palestras falaremos sobre as oportunidades que são criadas com esses perfis de operação e também sobre a transformação que acontece com o trader quando ele passa a ter uma estratégia baseada também em análise técnica, mas baseada em gerenciamento de risco, uma estratégia que ele vai repetir a exaustão até transformar aquela estratégia no pilar mais importante para que ele consiga sucesso no longo prazo no mercado de renda variável. Para você participar da Semana do Trader, basta clicar no botão abaixo e fazer a sua inscrição e eu espero que você curta bastante e que isso te ajude a evoluir como trader no mercado. Um abraço e até lá, pessoal!